O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, perto da cruz de Jesus, estavam de pé sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleófas e Maria Madalena. Jesus, ao ver a sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Depois disso, Jesus, sabendo que tudo estava consumado e para que a Escritura se cumprisse, até o fim disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Amarraram numa vara uma esponja embebida de vinagre e levaram-na à boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: Tudo está consumado. Inclinando a cabeça, entregou o espírito. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandassem quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas. Mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje celebramos a memória de Maria, Mãe da Igreja. Contemplamos, neste sentido, a maternidade espiritual de Maria em relação à Igreja, que é em si mesma mãe do povo de Deus, pois ninguém pode ter Deus por pai se não tiver a Igreja e Maria por mãe. Maria é mãe do Filho de Deus e, ao mesmo tempo, mãe daqueles que amam o seu Filho e dos bem-amados de seu Filho, pois o Senhor mesmo disse: Mulher, eis o teu filho, e ao discípulo: Eis a tua mãe. Entregando seu corpo aos homens e devolvendo seu espírito ao seu Pai, Jesus Cristo até deu sua mãe aos seus amigos. E o maior amor é aquele com que Jesus ama a sua Igreja, a qual pertencem os seus amigos. Portanto, os filhos adotados por Deus não podem ter Jesus por irmão, se não tiverem Maria como mãe. Porque enquanto Maria ama o seu filho, ama a Igreja da qual ele é membro eminente, o que não significa que Maria seja superior à Igreja. Mas antes que ela é mãe dos membros da Igreja. Mas antes que ela é mãe dos membros de Cristo. Portanto, podemos afirmar que Maria é verdadeiramente mãe dos membros de Cristo, por ter cooperado com seu amor para que nascessem da Igreja os fiéis, que são membros daquela cabeça que é Jesus. Além disso, permanecendo no meio dos apóstolos do cenáculo, Maria, Mãe da Igreja, recorda a presença, o dom e a ação do Espírito Santo. E isso também vale para a nossa Igreja missionária. Ao implorar o Espírito Santo no coração da Igreja, Maria reza com a Igreja e reza pela Igreja, porque ela é elevada à glória do céu, assiste com o amor materno à Igreja, protegendo seus passos. Maria cuida dos seus filhos. Podemos, pois, confiar-lhe toda a vida da Igreja. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquemos na paz do Senhor. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.